São Bento Poderoso, oração contra inveja, traições, tentações e ataques espirituais, proteção total. Antes de começar, respire fundo. Silencie o ambiente ao seu redor. Este não é apenas mais um vídeo. É um momento de proteção espiritual. Se você sente que enfrenta inveja, traições, tentações constantes ou batalhas invisíveis que cansam a mente e o coração, esta oração é para você. Hoje, sob a intercessão poderosa de São Bento, vamos nos colocar diante de Deus pedindo guarda, vigilância e proteção contra tudo aquilo que tenta nos afastar do caminho do bem. Permaneça até o final. Não faça esta oração com pressa. Deixe cada palavra agir dentro de você. Que este momento seja um abrigo espiritual. Que sua mente seja protegida. Que seu coração permaneça firme. Agora, com fé e confiança, vamos iniciar esta poderosa oração a São Bento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, fiel servo do Altíssimo, neste momento santo e recolhido, esta mulher se coloca diante de Deus sob a sua intercessão, não para exaltar a própria voz, mas para buscar abrigo no silêncio que vem do céu. Que a sua presença espiritual esteja próxima agora, como sentinela firme, como sinal vivo da fidelidade que jamais vacila diante das sombras que tentam se aproximar. Diante do Deus eterno, que tudo vê e tudo conhece, seja apresentada esta prece que nasce da alma e se sustenta na confiança da justiça divina. Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do visível e do invisível, conhecedor dos pensamentos mais ocultos, esta mulher clama por proteção diante de toda inveja lançada contra a vida dela pelo inimigo mais oculto, aquele que age nas intenções veladas, nas palavras ditas em segredo, nos olhares carregados de desejo negativo. Nada escapa aos teus olhos, Senhor, e por isso nenhum ataque escondido permanece sem resposta diante da tua luz. Que tudo aquilo que foi lançado com intenção de prejudicar, atrasar, confundir ou inquietar seja impedido de alcançar a mente, o corpo, o trabalho, o lar e os caminhos desta mulher. São Bento, portador do sinal sagrado da cruz, que a medalha conhecida por expulsar o mal seja como um marco espiritual ao redor dela. Que não exista passagem aberta para pensamentos de desânimo que não tenham origem em Deus. Que nenhuma palavra carregada de inveja encontre repouso. Que nenhum desejo contrário à vontade divina encontre lugar. Onde houver tentativa de perturbação, que haja silêncio. Onde houver intenção de dano, que haja impedimento. Onde houver injustiça planejada, que haja confusão para quem trama e clareza para quem confia no Senhor. Deus justo e verdadeiro, que o mal lançado não encontre direção, não encontre destino, não encontre permanência. Que aquilo que não vem de ti não permaneça ativo, não produza consequência e não alcance resultado algum. Que toda seta invisível seja detida antes mesmo de sair do pensamento de quem a envia. Que toda palavra mal intencionada perca o sentido antes de ser pronunciada. Que toda ação injusta se canse no próprio intento e cesse sem efeito. São Bento, guardião da disciplina espiritual e da obediência a Deus, acompanhe esta mulher em cada ambiente que ela frequenta, em cada decisão que precisa tomar, em cada silêncio que precisa respeitar. Que o discernimento esteja presente para afastar relações falsas, intenções disfarçadas e alianças que não caminham segundo a verdade. Que o coração dela permaneça firme, sem se contaminar com sentimentos que não refletem a luz divina. Senhor Deus, estabelece um limite invisível ao redor desta vida, um limite que não pode ser ultrapassado por inveja alguma, por palavra alguma, por pensamento algum que não venha do bem. Que a paz interior permaneça intacta, mesmo quando o mundo tenta provocar inquietação. Que a segurança espiritual não dependa de circunstâncias externas,
mas da certeza de que o Senhor governa cada detalhe. Que esta mulher caminhe com serenidade, sem carregar pesos que não pertencem a ela. Que a mente permaneça clara. Que o descanso seja preservado. Que o lar seja guardado. Que o trabalho siga protegido. Que tudo aquilo que sustenta a dignidade dela esteja sob vigilância divina constante. Que nenhuma injustiça encontre brecha. Que nenhuma falsidade se sustente por muito tempo. São Bento, que venceu as tentações não pelo confronto direto, mas pela fidelidade a Deus, ensine também este caminho silencioso de vitória. Que não haja necessidade de revidar, explicar ou justificar diante do mal, porque o próprio Deus se encarrega de agir no tempo certo. Que a justiça divina se manifeste sem ruído, sem alarde, sem exposição desnecessária. Deus eterno, que esta oração permaneça ativa além deste instante, alcançando os dias futuros, as noites silenciosas e os momentos em que a fé parece discreta, mas continua viva. Que esta mulher seja guardada ao sair e ao voltar, ao falar e ao se calar, ao confiar e ao esperar. Que o bem permaneça e que tudo aquilo que não vem do Senhor perca acesso, direção e permanência. Sob a intercessão de São Bento, que a luz divina permaneça como selo espiritual sobre esta vida, hoje e sempre, sustentada pela presença constante de Deus, que jamais falha, jamais abandona e jamais permite que o mal tenha a última palavra. Servo fiel do Deus vivo, neste momento sagrado esta mulher se coloca espiritualmente diante do Senhor, buscando abrigo na intercessão daquele que permaneceu firme mesmo quando cercado por enganos, armadilhas e intenções ocultas. Que a sua presença espiritual esteja próxima agora, não como imposição, mas como vigilância serena, como sinal de fidelidade absoluta à verdade divina que jamais falha. Deus eterno, conhecedor dos pensamentos mais profundos e das intenções mais silenciosas, nada permanece escondido diante dos teus olhos. O Senhor conhece cada detalhe das traições sofridas, cada palavra dita pelas costas, cada acordo quebrado, cada confiança usada como instrumento de ferida. Nada passou despercebido. Nada foi ignorado. Esta mulher se apresenta diante de ti não para justificar dores, mas para buscar proteção e sustentação interior diante de tudo aquilo que tentou quebrar a estabilidade emocional, espiritual e humana dela. São Bento, que enfrentou falsidade sem se corromper e permaneceu íntegro mesmo quando cercado por pessoas de intenções duplas, acompanhe esta mulher agora. Que toda memória de traição não tenha poder de dominar pensamentos, decisões ou sentimentos. Que o passado não se torne prisão. Que as experiências vividas não se transformem em medo constante. Que a confiança saudável seja preservada, sem ingenuidade, sem dureza excessiva, sem fechamento do coração. Deus justo, toda traição nasce do desvio da verdade. Que tudo aquilo que foi feito às escondidas, com intenção de prejudicar, enfraquecer ou desestabilizar esta vida, seja neutralizado pela tua justiça silenciosa. Que nenhuma mentira se sustente para sempre. Que nenhum engano mantenha aparência de vitória. Que o tempo revele o que precisa ser visto, sem que esta mulher precise se expor, se explicar ou se defender além do necessário. São Bento, mestre da disciplina interior, ajude esta mulher a manter o equilíbrio mesmo quando lembranças tentam retornar. Que a mente permaneça protegida de pensamentos repetitivos que não produzem paz. Que o coração não carregue amargura, nem desejo de revanche, nem sede de justiça pelas próprias mãos. Que a serenidade seja maior do que a dor vivida. Que a clareza seja maior do que a confusão deixada pelos outros. Senhor Deus, guarda esta mulher contra novas decepções causadas por falsidade.
Que a sensibilidade espiritual dela seja afinada para reconhecer intenções verdadeiras e afastar aproximações que não carregam lealdade. Que a sabedoria esteja presente nas escolhas, nas alianças, nas palavras compartilhadas. Que o silêncio seja aliado quando falar não traz benefício. Que a prudência acompanhe cada passo, sem retirar a leveza da vida. Que todo impacto causado pelas traições não alcance o corpo, o descanso, o trabalho, o sustento, o lar e os projetos que carregam significado. Que o mal praticado contra ela não produza efeito contínuo. Que não exista herança emocional negativa permanecendo ativa. Que a dignidade pessoal permaneça intacta, sem culpa por confiar, sem vergonha por ter acreditado. São Bento, que permaneceu fiel mesmo quando ameaças surgiram de onde menos se esperava, interceda para que esta mulher encontre estabilidade interior novamente. Que a confiança em Deus seja maior do que qualquer decepção humana. Que a fé não seja medida pelo comportamento dos outros, mas pela constância do amor divino que nunca muda. Deus misericordioso, que a justiça atue sem barulho, sem exposição desnecessária, sem humilhações públicas. Que cada um seja alcançado pelo próprio resultado de suas escolhas, no tempo certo, da maneira correta. Que esta mulher não carregue o peso de desejar explicações que talvez nunca venham, nem respostas que não trariam paz. Que a segurança interior dela seja restaurada. Que o olhar para o futuro não seja contaminado por experiências passadas. Que a confiança saudável encontre espaço novamente, sem pressa, sem pressão, sem medo. Que a verdade seja sempre referência. Que a paz permaneça como base. São Bento, selo espiritual contra enganos e armadilhas, esteja presente nos ambientes que esta mulher frequenta, nas conversas que escuta, nas decisões que precisa tomar. Que nenhuma nova traição encontre espaço. Que nenhuma falsidade se aproxime com aparência de amizade. Que tudo aquilo que não carrega verdade perca acesso naturalmente. Deus eterno, que esta oração permaneça viva além deste momento, alcançando os dias comuns, as noites silenciosas, os instantes em que a lembrança tenta retornar sem aviso. Que a paz interior seja preservada. Que a dignidade seja protegida. Que a vida siga segura sob a tua vigilância constante. Fiel servo do Deus Altíssimo, esta mulher se coloca espiritualmente sob a sua intercessão neste instante em que o invisível se manifesta com intensidade. Não se trata de um combate comum, mas de um confronto que acontece no interior, nos pensamentos, nas intenções, nos silêncios e nas tentativas ocultas de desestabilização. Diante do Senhor que tudo governa, esta oração se eleva como um pedido de guarda constante, sustentado pela confiança na autoridade divina que jamais falha. Deus eterno e soberano, conhecedor de tudo o que age às claras e também do que se move nas sombras, o Senhor conhece o inimigo que se levanta contra esta mulher, não apenas em gestos visíveis, mas também em influências sutis, palavras disfarçadas, intenções escondidas e ataques que tentam alcançar o espírito. Nada passa despercebido. Nada escapa ao teu domínio. Por isso, que toda investida contrária à tua vontade seja impedida de avançar, de confundir, de cansar ou de dividir esta vida que pertence ao Senhor. São Bento, que resistiu às investidas do mal sem perder a fidelidade, esteja próximo agora como sinal de vigilância espiritual. Que a presença dele seja como um limite invisível que não pode ser atravessado. Que nenhum ataque encontre brecha. Que nenhuma intenção hostil encontre direção. Que toda tentativa de desviar esta mulher do caminho da verdade perca sustentação antes mesmo de se manifestar. Senhor Deus, esta batalha espiritual não se trava com armas humanas, mas com a autoridade que vem de ti.
Que a mente desta mulher permaneça clara, protegida de pensamentos que não geram paz. Que o coração permaneça firme, sem ser tomado por medo, confusão ou inquietação que não vem do céu. Que o descanso seja preservado. Que o corpo não carregue tensões que não pertencem a ele. Que a vida cotidiana não seja afetada por interferências invisíveis. Que toda palavra contrária lançada, falada ou pensada contra esta mulher não encontre permanência. Que toda influência negativa perca sustentação. Que toda tentativa de manipulação espiritual cesse sem produzir resultado. Que aquilo que não vem do Senhor não encontre espaço para permanecer ativo. São Bento, defensor da disciplina espiritual, acompanhe esta mulher nos ambientes que ela frequenta, nas decisões que precisa tomar, nos momentos de silêncio e nos momentos de escolha. Que a sensibilidade espiritual esteja desperta para reconhecer o que deve ser evitado. Que a prudência esteja presente sem gerar isolamento. Que a confiança em Deus seja maior do que qualquer ameaça percebida. Deus justo, que toda ação do inimigo encontre barreira na tua autoridade. Que nenhuma estratégia contrária prospere. Que nenhuma armadilha alcance resultado. Que tudo aquilo que tenta se levantar contra esta vida encontre impedimento completo. Que a proteção divina atue de maneira contínua, mesmo quando esta mulher não percebe, mesmo quando o dia parece comum, mesmo quando a vigilância humana descansa. Que o lar seja guardado. Que o trabalho seja preservado. Que os relacionamentos saudáveis permaneçam protegidos. Que nenhuma interferência espiritual alcance aquilo que sustenta a dignidade e a estabilidade desta mulher. Que a paz interior não seja roubada. Que a fé não seja abalada. Que a esperança permaneça viva, firme e constante. São Bento, sinal de resistência espiritual, interceda para que esta mulher não se canse interiormente, não se deixe dominar por pensamentos repetitivos, não carregue pesos que não pertencem a ela. Que a confiança em Deus seja renovada dia após dia. Que a segurança espiritual seja silenciosa, mas constante. Deus eterno, que esta batalha espiritual seja vencida não por confronto direto, mas pela tua ação soberana. Que o inimigo perca acesso. Que perca influência. Que perca qualquer tentativa de domínio. Que a autoridade do Senhor se estabeleça plenamente sobre esta vida, de maneira firme, estável e permanente. Que esta oração continue ativa além deste instante, alcançando cada dia que virá, cada noite silenciosa, cada situação inesperada. Que esta mulher permaneça guardada ao sair e ao voltar, ao falar e ao se calar, ao confiar e ao esperar. Que o bem prevaleça. Que o mal não encontre espaço. Fiel servidor de Deus, presença firme diante das tentações que tentam se infiltrar no interior humano, esta mulher se coloca agora sob a sua intercessão, não por merecimento próprio, mas pela confiança na misericórdia divina que jamais abandona quem busca permanecer no caminho do bem. Diante do Senhor que conhece cada pensamento antes mesmo que ele se organize, esta oração nasce como um clamor silencioso por vigilância interior, por proteção da mente e por estabilidade espiritual. Deus eterno, Criador de tudo o que é visível e invisível, o Senhor conhece as tentações que surgem diariamente, muitas vezes sem aviso, muitas vezes disfarçadas de alívio imediato, de prazer passageiro ou de soluções que parecem fáceis, mas conduzem ao erro. O Senhor conhece o peso desses impulsos que tentam se instalar na mente, insistem nos pensamentos e procuram enfraquecer a decisão de permanecer no que é correto. Nada disso te é oculto. Nada disso acontece fora do teu conhecimento. São Bento, que viveu atento às armadilhas do mal e manteve o coração alinhado à vontade divina,
acompanhe esta mulher nos momentos em que as tentações se aproximam com insistência. Que nenhuma sugestão contrária ao bem consiga se fixar nos pensamentos. Que nenhuma imagem, lembrança ou ideia encontre espaço para se repetir. Que aquilo que conduz ao pecado não encontre permanência, não encontre apoio e não encontre aceitação interior. Senhor Deus, guarda a mente desta mulher de tudo aquilo que tenta desviá-la da retidão. Que os pensamentos sejam preservados de confusão. Que a imaginação não seja tomada por impulsos que afastam da paz. Que o coração permaneça vigilante, sem rigidez excessiva, sem culpa exagerada, sem desânimo. Que a consciência permaneça clara, orientada pela verdade e sustentada pela tua presença constante. Que toda tentação que se aproxima perca intensidade antes de alcançar profundidade. Que aquilo que começa como um sussurro não se transforme em desejo insistente. Que toda inclinação ao erro seja interrompida no início. Que a mente encontre repouso no que é justo. Que a atenção se volte naturalmente para aquilo que edifica e preserva a dignidade desta mulher. São Bento, exemplo de disciplina interior e fidelidade diária, interceda para que esta mulher mantenha equilíbrio mesmo quando o cansaço se apresenta. Que as tentações não se aproveitem de momentos de fragilidade emocional. Que a solidão não se transforme em terreno fértil para pensamentos nocivos. Que o silêncio não seja ocupado por impulsos contrários à vontade de Deus. Deus justo e misericordioso, protege esta mulher contra armadilhas que se repetem, contra ciclos que tentam se reinstalar, contra hábitos que não conduzem ao bem. Que não haja sensação de derrota quando uma tentação surge, mas sim consciência de que a vigilância divina está presente. Que a culpa não domine. Que a esperança permaneça ativa. Que a confiança em ti seja maior do que qualquer inclinação ao erro. Que o dia a dia desta mulher seja preservado. Que o trabalho não seja afetado por inquietações internas. Que o descanso seja respeitado. Que o corpo não carregue tensões desnecessárias. Que o coração não se feche por medo de errar. Que a caminhada espiritual siga firme, mesmo quando as tentações tentam confundir os sentimentos. São Bento, sinal de resistência espiritual silenciosa, acompanhe esta mulher nos ambientes que ela frequenta, nas conversas que escuta, nas escolhas pequenas que constroem decisões maiores. Que o discernimento esteja presente antes que o erro se apresente como opção. Que a sabedoria interior atue de maneira constante, protegendo pensamentos, intenções e atitudes. Deus eterno, que toda tentação diária seja enfrentada sob a tua vigilância. Que nenhuma inclinação ao pecado consiga dominar a mente desta mulher. Que o desejo de permanecer no bem seja maior do que qualquer impulso passageiro. Que a fidelidade ao que é justo traga serenidade. Que a paz interior seja preservada. Que esta oração permaneça ativa além deste momento, alcançando as horas silenciosas, os instantes de cansaço, os dias repetitivos e as noites longas. Que esta mulher seja guardada quando ninguém vê, quando ninguém escuta, quando apenas o Senhor conhece o que acontece no interior dela. Que a proteção divina esteja presente em todos os pensamentos. Sob a intercessão de São Bento, que esta mulher permaneça protegida, vigilante e sustentada pelo amor constante de Deus que não acusa, não abandona e não se afasta, mas guia com justiça e misericórdia todos aqueles que desejam permanecer no caminho do bem. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.